Quais vão ser os melhores jogadores em 2025? Não faço a mínima ideia. Mas é isso mesmo que nós hoje vamos descobrir. Sejam bem-vindos a mais uma experiência aqui no FIFA 18. Ora boas, pessoal! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Daqui é o PedroTeam23 e nós hoje vamos a mais uma experiência aqui no FIFA 18. É verdade, malta, nós hoje vamos ver quem vão ser os melhores jogadores em 2025. Vamos ver os jogadores que mais têm progressão e que mais sobem no FIFA 18 no modo carreira. Isto também serve de dicas para vocês contratarem os melhores jogadores jovens promessa para o vosso modo carreira. Mesmo assim, vamos ver quem vai ser talvez o melhor do mundo em 2025. Quais vão ser os jogadores top que vão estar com um overall de 90s e tais. Vamos ver quantos jogadores é que nós temos na nossa lista e vamos descobrir quem são os melhores. Venham daí, malta, vamos partir para o FIFA 18. Siga! Pois, eu tinha-me esquecido. Nós temos que fazer uma viagem no tempo. Portanto, de 2018, vamos saltar para 2025. Venham daí! Chegámos a 2025. Oh! Olha em 2025 a Models há 2 pares de óculos. Portanto, já estamos em 2025. Vamos ver quem são os melhores jogadores do mundo nesta altura. Como é óbvio, o Messi e o Ronaldo já se aposentaram. Já não estão a jogar futebol. Já meteram a reforma. Portanto, vamos ver quem são os melhores jogadores do modo carreira. Ora bem, nesta lista eu também tenho alguns jogadores a título só de curiosidade, ok? Portanto, é isso que nós vamos ver. Em primeiro lugar tenho aqui o Aurier, por 83 de overall, é o jogador mais baixinho em questão de overall que eu tenho aqui. Temos o Danilo Pereira, que vai valer 84, e ele não está no Arsenal. Tenho aqui o Diogo Gonçalves, 84, ok, ele que tem agora uma carta de prata no FIFA 18. Tenho aqui o Geraldes, 84, o Podense, 84, a jogar no Barcelona. Edwards, 84, tenho aqui um guarda-redes que é o Christian, 84, o Dragovski, que tem uma margem de progressão muito grande. Tenho aqui o Rubens Semedo, 85, Rafael Guerreiro, 85, o Gabriel, 85, o Nelson Semedo, 85, o Angel Gomes, 85 também, o Sar, 85, o Aki, o Mafeu, o Hernandes, o Junkto, o Origi, o Draxler, 86, agora já estou a dizer os 86, estes que eu disse são 85, como vocês podem ver. Temos o Muzonda, 86, o Han Kwansong, 86, meu, este jovem, meu, vocês contratarem agora no modo carreira vai ter uma margem de progressão enorme, este ponta de lança. Temos o Abraham, temos o Isco, temos o Inaki Williams, o William Carvalho, o Kluivert, o Vitinho, o Meret, o De Ligt, o Henriques, o Amian Adu, o Cucurella, que agora está a jogar no Benfica em 2025, o Ruben Neves, 86 ainda, meu, eu estou a dizer os 86, atenção, Ruben Neves tem também uma margem de progressão bastante grande. Temos o Tuzarte, o Rabiot, o Zuma, o Lorente, o Mendy, o Suárez, o Maier, o Iheanacho, o Coman, o André Silva, o João Mário, o Renato Sanches, o Cancelo, que os nossos portugueses, 4 portugueses em lista que vão ter 86, meu. O Lindelof, o Kanté, e aqui já estamos a dizer os 87, malta. Kanté vai ter 87, o Kessié, 87, o Hegel, o Schick, o Butlan, o Dahoud, o Grimaldo, 87. Portanto, contratem-no para o modo de carreira, evolui bastante. O Timothy Fosu-Mensah, 87, o André Gomes, 87, o Bernardetti, 87, Kimmich, o Alaba,
o Jiménez, o Dolberg 88, agora já estou a dizer os de 88, começa agora, Dolberg, Embolo, Gelson Martins, pode ir até 88, vejam bem, a jogar o PSG, o Ceballos, o Bellerin, Bellerin que eu irei contratá-lo, espero eu, no nosso modo de carreira, o Rugani, o Umtiti, o Tá, o Hernandes, o Divrich, o Kovacic, o Martínez, o Brandt, o Bakayoko, o Diop, o Fabinho, o Carrasco, o Malcom, 88, e a partir de agora vou dizer os de 89, que é o Tolisso, o Ederson, o Lukaku, o Pulisic, o Belotti, o Ter Stegen, o Neymar, o Marquinhos, o Verratti, o Bailey, o Lafonte, o Sule, e a partir de agora vou dizer os de 90, começa agora, o Tielemans, 90, Balde Diaw, 90, o Delali 90, o Rashford 90, o Martial, o Bernardo Silva, o nosso português, o Christensen, o Saúl, o Lemar, e a partir de agora já vou dizer os de 91. Atenção que o Lemar consegue ir até 91, está aqui a jogar no Leicester City. O Sané, o Pogba, ou seja, em 2025 o Lemar, o Sané e o Pogba vão ser os únicos de 91 de overall. Agora vou dizer os de 92 e começa agora a entrar os melhores jogadores. Temos o Asensio 92, o Gabriel Jesus 92 de overall, o Dembélé 92 de overall, o Varane 92, Derré 92, Courtois 92 e agora vou dizer o que tem 93, que é o Dybala, o Oblak, e agora os de 94 são só dois em 2025, que é o Mbappé e o Donnarumma, vão ser os únicos que vão ter 94 de overall. Vejam bem, os melhores jogadores então é o Dybala, Oblak, Mbappé e Donnarumma. Malta, eu na minha opinião, eu acho que um dia vamos ter a discussão da bola de ouro entre Donnarumma, Mbappé e Dybala. Digam nos comentários quem é que vocês acham que poderá destes três, ou então desta lista, ganhar um dia a bola de ouro. Malta, este foi então o vídeo, foram os melhores jogadores em 2025. Espero que vocês tenham gostado, bora deixar o like, não custa nada, ajuda muito, fiquem bem, joguem muito e tchau!